Você é uma mulher de fé, mas mesmo com o coração voltado para Deus, às vezes a noite chega carregada de pensamentos, cansaço e inquietações. Essa oração da noite é para você, que precisa descansar em paz, renovar suas forças e silenciar a ansiedade. Baseada no amado Salmo 23, esta oração poderosa é acompanhada por um som relaxante de chuva, ideal para te conduzir a um sono profundo e abençoado. Declare com fé: o Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Deixe Deus acalmar sua alma, agora. Antes de iniciar a oração, escreva nos comentários o que você está passando no momento ou alguém que também precisa dessa oração. Vamos formar uma corrente de fé e oração juntos nos comentários. Você não está sozinho, Deus está com você. E nós também estamos aqui para orar por você. Respire fundo. Feche os olhos por um momento. Sinta o som suave da chuva. Deixe cada respiração te lembrar que Deus está aqui. Ele te vê, te ouve e neste momento, Ele cuida de você. Vamos orar. Senhor Deus, nesta noite tranquila, eu me coloco diante de Ti, com o coração aberto, com a alma cansada, mas cheia de fé no Teu cuidado. Tu estás comigo, mesmo quando o dia foi pesado. Mesmo quando os pensamentos estão agitados, Tu permaneces fiel. Nada me escapa do Teu olhar. E tudo em mim encontra descanso quando me aproximo de Ti. Hoje, eu te convido, Senhor. Entra no meu quarto, entra na minha mente, entra no meu coração. Faz morada em mim nesta noite. Senhor, Tu és o meu pastor. Nada me faltará. Mesmo quando me sinto fraca, Tua força me sustenta. Tu me fazes repousar em pastos verdejantes. Conduz-me com doçura às águas de descanso. Restaura a minha alma. Hoje, Senhor, quero deitar e dormir em paz. Não porque tudo está resolvido, mas porque Tu estás no controle de tudo. Mesmo que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal algum, porque Tu estás comigo. Tua vara e Teu cajado me consolam. Prepara uma mesa para mim mesmo na presença das dificuldades. Tu me honras e me cercas com Teu amor. Certamente a Tua bondade e a Tua misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida, inclusive esta noite. Senhor, eu coloco diante de Ti todas as minhas preocupações. Tiro dos ombros o peso do que eu não consigo controlar. Te entrego meus filhos, minha família, meu lar, meus pensamentos mais profundos e também aqueles que eu nem consigo expressar. Cuida, Senhor, de tudo o que me preocupa. Acalma minha mente. Silencia os ruídos da alma. Tu conheces os medos que escondo, as inseguranças que me cercam, mas sei que nada pode me separar do Teu amor. Espírito Santo, entra nos lugares mais sensíveis do meu coração. Se houve mágoas hoje, cura. Se houve palavras duras, renova. Se houve silêncio carregado de dor, fala comigo com Tua voz suave. Ensina-me a perdoar, Senhor, e a deixar ir tudo aquilo que não vem de Ti. Não quero dormir alimentando tristeza ou ressentimento. Quero dormir leve. Quero descansar como filha, amada, nos braços do Pai. Declaro agora sobre minha noite: nenhuma seta do inimigo terá poder sobre mim. O sangue de Jesus cobre minha casa. Anjos do Senhor estão ao redor do meu lar. Toda ansiedade e medo são lançados fora agora. O descanso de Deus entra no meu coração.
O Senhor vela por mim enquanto eu durmo. Ele cuida de cada detalhe, até mesmo enquanto eu descanso. Nesse momento de silêncio, sinta o amor de Deus te envolvendo. Imagine Jesus entrando no seu quarto, sorrindo para você. Ele diz: "Filha, descansa, eu estou aqui." Respire fundo novamente. Solte a tensão. Sinta o abraço do céu. Antes de dormir, medite comigo nestas promessas. Em paz me deito e logo adormeço, porque só Tu, Senhor, me fazes viver em segurança. Lançando sobre Ele toda a vossa ansiedade, porque Ele tem cuidado de vós. Ele dá aos seus amados enquanto dormem. Se esta oração trouxe paz ao seu coração, não guarde só para você. Envie para outra mulher de fé que precisa descansar no Senhor. Escreva aqui nos comentários: "Eu descanso em Deus. Ele é meu pastor." Vamos criar uma corrente de oração, uma noite de fé. Volte sempre que precisar. O céu nunca fecha as portas para quem ora com sinceridade. Que o Deus da paz te cubra, te guarde e te conceda um sono tranquilo e restaurador.